Tocou meu telefone um dia e o cara tava indignado, né? Porra, Vinícius, eu fui lá escavar lá, tava lá ajeitando meu terreno lá, chamei lá uma terraplanagem lá e tal, o cara veio lá com o Massey Ferguson lá limpar o meu terreno lá com o Massey Ferguson New Holland lá, começou a limpar o meu terreno e eu deixei ele planinho e tal, claro, escavei um pouquinho mais ali a região do muro do meu vizinho e tal, caiu o muro do meu vizinho, mas também, cara, o muro do vizinho, o cara fez a fundação dele, sei lá, umas broquinhas lá de 1,5 metro lá, mas que era aquele negócio lá? Presta bem atenção no que eu vou te falar, amigo. Presta bem atenção. Não importa o tipo de fundação da obra do seu vizinho. Não importa se a obra está irregular ou não. Não importa se ele usou as boas práticas, se ele usou a norma, se ele não usou a norma. Não importa. Se a obra dele está intacta, está lá íntegra, né? Não tem nenhuma patologia nela. E você, por um motivo ou outro, nesse caso por uma escavação, gerou uma alteração dos estados de tensão do solo, né? Consequentemente da fundação dele. E você gerou, por exemplo, um alívio nesse caso, escavando, né? E gerou um impacto, né? Gerou uma manifestação patológica na obra do seu vizinho, a culpa é sua. Não importa o tipo de obra dele. Então isso tem que ficar muito claro. Por isso, o que, que eu posso fazer para me resguardar nesses casos? Já falou várias vezes aqui da importância da elaboração do estudo de vizinhança, né? Estudo de impacto de vizinhança, que é um estudo muito simples, onde você vai realmente fazer uma análise fotográfica, um registro fotográfico das suas obras vizinhas, para que caso você venha gerar, ou caso tenha alguma reclamação de algum vizinho, você possa ter a comprovação se foi você ou não que gerou aquela trinca, aquela fissura que o vizinho está reclamando. Porque pode ser, em muitos casos, que o vizinho está reclamando de algo que já existia antes de você mexer naquele seu terreno. Mas lembre-se muito bem disso, que qualquer alteração que você fizer, a culpa vai ser sua. Então, proteja a sua obra. Faça, contrate um bom profissional, que faça uma boa contenção, um bom arrimo. Ah, mas eu vou aterrar. Faça um bom arrimo, faça uma boa proteção, para que você não gere um empuxo na obra do seu vizinho, não gere ações na obra do seu vizinho que venham a causar esforços que a estrutura dele não suporta. Ou seja, a obra dele suporta apenas, né, aquilo que foi pré-dimensionado, ou pelo menos aquilo que está concebida lá, está levantada lá. Qualquer acréscimo de carga, ela não vai aguentar e vai sofrer aí uma série de patologias. Legal? Espero que você tenha gostado, espero que isso tenha te ajudado, né, a não fazer cagada em obra, hein? Hashtag não caga em obra. Legal? Grande beijo, grande abraço, fique com Deus e até a próxima.